Fala galera, aqui que está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Brushfoot 2017 galera. E esse galera, pedindo já vocês, deixa o like de vocês e compartilha aí nas redes sociais galera, divulga pros seus amigos para a gente crescer aqui galera, nosso canal crescer mais e mais galera. Então vamos aqui pro vídeo. Galera, no último vídeo a gente foi muito bem, conseguimos aí uma vitória lá contra a equipe da Juve. E aqui ó, a gente está aqui em quinto colocado com 11 pontos. Bora tentar ganhar aí para a equipe do Leicester City, assim um jogo difícil. E também galera, cadê ó, a gente tá precisando aqui galera, foi de vídeo de terça-feira, eu disse a vocês aí que a gente tá precisando aqui de meu campo aqui pela esquerda galera. Então ó, eu tava dando uma pesquisada aqui nos times por aqui e achei um jogador muito bom aí que pode ser um bom reforço aí pra gente. Mas primeiramente vocês também botarem sugestões aí de jogadores galera, eu fui em busca aí dos jogadores que vocês disseram, mas ou ele tá muito velho ou ele está muito caro galera. Então eu preferi não contratar eles. Então eu vou em busca aqui, fui em busca aqui de um jogador aqui ó, no Campeonato Brasileiro, que é daqui da equipe do Grêmio aqui ó, que está, cadê, deixa eu dar uma olhadinha aqui ó, ele é, cadê aqui ó, esse aqui ó galera, esse Lincoln aqui, tem aqui um overall aqui de 69, tem salário 100 ali, 100 mil. Ele custa aqui 12 milhões, passe livre, tem 22 anos e tá atuando muito bem aqui nos últimos jogos aí, o que ele vem fazendo aí pela equipe do Grêmio. Então pode ser não, é um bom candidato aí para o nosso meio campo aí do Manchester City, galera. Mas não sei se o contrato tem 22 anos, fiquei tá, porque ele é muito novo também aí, poderia ser uma boa oferta. Bora dar fazer uma oferta aqui para ele, para ver quanto é que ele vai pedir aqui, ó, pediu 15 milhões ali pra gente. Eu não sei, eu não vou contratar ele agora não, mas ele vai ficar na minha lista ali. No próximo vídeo aí eu acho que eu vou contratá-lo, galera. Então bora pro jogo, a gente vai fazer aqui 4 jogos aqui. Como sempre, a gente vai pegar aqui a equipe do Leicester City, depois vem aqui a equipe do Fulham pela Copa Inglesa. Depois vem aqui a equipe do Everton pelo Campeonato Inglês. Depois, por último, o último jogo aí da fase de grupo aí da UEFA Champions League contra a equipe do Real Sociedade, galera. Sim, galera, se tiver saindo chuchado aqui de fundo é porque tá chovendo aqui em casa, galera. Então bora pro jogo aqui contra o time do Leicester City. Vai ser o jogo fora de casa, vai ser dentro de casa aí. E eu acho que eu vou botar o time titular. No próximo jogo vai ser pela Copa. É, vou aqui com o time titular. A gente ganhou lá para a equipe do Fulham. Então aqui a gente vai ter que priorizar aqui o campeonato nacional. Vou tirar aqui esse John Stone aqui, nosso zagueiro. Vou botar aqui, cadê? Temos esse aqui, ó. Botar esse zagueiro aqui pra gente, Chardonnay. E é, eu acho que é só essa mudança. E vou tirar aqui também Agüero. Botar aqui Iheanacho. E vou levar aqui nosso garoto aqui da base, esse Ruggiz aqui. É só essa mudança aí. Vamos que vamos aí contra a equipe do Leicester City. Vou deixar com o batedor aqui com De Bruyne. E capitão também com ele. Bora pro jogo aí contra a equipe deles. E esse galera, rola a bola ali. Começa o primeiro tempo ali contra a equipe aí do Leicester City. 1-0 ali pra gente. Ele começou muito bem aqui o primeiro tempo. E foi nosso expulso, nosso meio campo, Renato Sanches. Mais um prejuízo aí pra gente. Mais um desfalque. Bora tirar aqui ó, Sterling aqui no time. Vou deixar aqui Iheanacho aqui como nosso centroavante. Tem finalizações de cabeceio. Bora botar aqui Gundogan aqui ó, no time aqui. É só essa mudança aí. Bora ver se a gente vai conseguir atuar também como a gente começou bem o primeiro tempo. É, ó, a gente tá indo mal, hein. Pós-bola deles ali, estão ali com 60% contra 40% da gente. A gente deu 6 chutes contra 4 deles. Nosso meu campo não tá cansado, só De Bruyne aqui tá cansado. Mas eu acho que eu vou deixar, não, vou botar aqui, não sei se ele tá, é, vou botar Sané aqui no meu campo. Ou deixo mais um pouco aí, não sei galera, se tem passe finalização. Finalização em passe, eu vou deixar mais um pouco aí. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo, 1-0 ali pra gente, pode ser um gol ali. Aconteceu mais alguma coisa, olha, foi expulso agora aqui meu campo dele. Bora botar aqui ó, Sané aqui no meu campo, no lugar aqui de Bruyne. Vou deixar com um batedor de falta aqui
Como capitão, vou deixar aqui Donnarumma. Não, vou deixar com Marquinho aqui, ó. Marquinho aqui é um capitão. E vou deixar batedor de falta aqui com Sané, que entrou aí nesse segundo tempo. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo. Vou deixar aqui Milik aqui, ó. Botar ele aí no segundo tempo. Vamos que vamos para o restante do jogo. 1-0. Nossa, mais um expulso. Agora mais um volante aqui, expulso da gente. Mais um desfalque aí para o nosso time. Bora botar aqui esse aqui no meio. É, vou deixar assim. Vamos que vamos para o restante do jogo. Aí contra eles vai acabar o jogo ali. A gente faz mais um gol ali com o Rianato. A gente consegue a vitória com 2 a menos em campo. Nossa, 2 jogadores expulsos aí. Então a gente vai ter que ver isso aí, galera. 2 jogadores expulsos aí porque nosso time tá batendo muito. A gente tá aqui agora no G4 aqui, ó. Estamos ali com 14 pontos. Bora pegar agora a equipe do Fulham pela Copa do Campeonato Inglês. Deixa eu ver aqui, a gente tá com. Ah, mas desfalque, pensei já é o desfalque, não. Pensei que ia ser pela Liga, não, mas ser pela Copa. Primeiro jogo a gente ganhou de. Deixa eu ver aqui, ó. A gente ganhou de 2-1 ali. Para a equipe dele, bora tentar ganhar aí. Do 0-0 a gente passa, mas bora tentar ganhar o jogo. Bora tentar ganhar o jogo. Eu acho que eu vou botar o time, não. Vou deixar o time titular e eu vou botar o time reserva, não. Vou deixar o time titular. Vou botar aqui o Agüero. Vou deixar o Agüero no banco. Agora vou deixar o Agüero aí no banco. E vou poupar aqui esse Marquinhos aqui, nosso zagueiro. Vou botar aqui, ó. Cadê esse Ricardo Ferreira aqui? Vou deixar aqui no banco. Cadê esse. Deixa eu ver se o Samuel já voltou. Vou deixar aqui esse Ramsey. Esse aqui, ó. Vou deixar aqui no banco. Sim, galera, eu vou ter que emprestar alguns jogadores aqui também. Então, não sei o que. Mas, primeiramente, ó, vou emprestar esse. Esse não. Esse é, vou emprestar esse Cole Rhodes aqui. Nossa, cada nome estranho esses caras têm. Vou pôr ele aqui para empréstimo e também vou emprestar. Deixa eu ver aqui, ó. Barton é, vou emprestar esse Barton também aqui, ó. Botar para empréstimo e deixa eu ver aqui. Tá jogando todo mundo aqui. O restante tá jogando. E vou botar aqui. Cadê o zagueiro? Esse zagueiro aqui, ó. Esse oxe, é pronto. Esses três aí vou deixar emprestado. Bora pro jogo aí contra a equipe do Fulham, jogo de volta pela Copa. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Vou poupar aqui De Bruyne, vou deixar ele no banco aí, vou botar aqui, cadê, ó, como opção aqui pra gente substituir esse Ramsey aqui no banco. Pronto, só essa mudança aí. Esse é o time, vamos que vamos aí contra a equipe do Fulham. Deixa eu ver, capitão, que eu vou deixar com. Deixa eu ver. Mais experiente aqui, esse Ricardo Ferreira aqui, então vou deixar ele com ele. Vamos que vamos encontrar a equipe do Fulham, jogo de volta aí. Isso, galera, vamos que vamos encontrar a equipe do Fulham. A gente começou muito bem ali, 1-0 lá em cima deles, com o Iheanacho, 1-0 no primeiro tempo. No agregado, a gente tá ganhando ali de 3-1 ali para a equipe deles. Deixa eu ver aqui, ó, nosso time não tá cansado. É, vamos que vamos aí para esse segundo tempo, 1-0 ali para a gente. Ó, o Manchester ali ganhando ali para o Bristol. 2-0, bora fazer uma mudança. Bora botar aqui no meu campo. Cadê o Gundogan aqui? E vou botar aqui esse zagueiro. Não, deixa eu ver. Vou botar esse nosso atacante aqui que veio da base. E vou botar aqui Ramsey aqui. Bora botar ele aí no campo aí pra gente fazer teste aí nos nossos jogadores. Pra ver se pode atuar aí na nossa equipe de titular. Galera, esse aí. 2-0 ali contra a equipe do Fulham. A gente faz mais um gol ali com o Gundogan. Entrou ali e fez um golzinho ali pra gente. 3-0 ali contra a equipe do Fulham. Bora ver aqui na próxima rodada. A gente vai pegar aqui a equipe do Chuveiro, ó. Vai ser o Arsenal aí pelas pré-oitavas aí da Copa Inglesa aí, do Campeonato Inglês. É, bora ver aqui. Agora a gente vai pegar aqui a equipe do Everton. Vai ser um jogo fora de casa, galera. Nossa, eu tava pensando em botar o time reserva aí, porque a gente vai fazer um jogo aí contra a equipe do Real Sociedade aí pela fase de grupo da UEFA Champions League, porque a gente só tá precisando de um pontinho não, a vitória, né, pra gente se garantir aqui, ó. É um ponto, é, galera, é a vitória mesmo, porque pra gente ficar aqui em primeiro, torcer o campo, porque vai jogar aqui o Boa Vista contra a Juve. Se a gente ganhar, a gente passa em primeiro, a gente vai pegar um time mais ou menos aí na próxima fase, galera. Então é isso aí, bora tentar em busca da vitória aí contra o Real Sociedad. Não é aqui, a gente vai botar o time reserva aqui contra a equipe do Everton. Agora eu já botei aqui, ó, time reserva aqui. E temos dois de falca aqui no nosso time reserva.
Bora botar aqui quem? Bora botar aqui dois jogadores aqui. Então vai ser os titulares aqui, ó. Vou botar aqui Gundogan. E vou botar aqui nosso. Cadê? Ah, tá suspenso também o nosso outro volante, né? Nosso garoto da base. Então a gente não tem muito o que fazer aqui no time. Bora botar aqui um improvisado, então, né, galera? Vou botar aqui, ó. Ramos, se não. Temos esse finalização assim, passe, a maçã. A gente não tem jogador de marcação. Então bora botar aqui improvisado aqui, ó. Esse Ramos aqui improvisado. E vou levar De Bruyne, porque se acontecer algo, a gente coloca ele aí nesse segundo tempo do jogo. Então é isso aí. Só essa mudança. Eu acho que eu vou começar. Não, vou deixar Agüero aí. Dois jogos aí sem jogar Agüero. Tomara que ele volte bem lá contra o Real Sociedade. É só essa mudança aí. Vamos que vamos contra a equipe do Everton. Vai ser um jogo fora de casa aí. Na casa deles, com o time reserva. Bora tentar em busca aí. Pelo menos um empate aí. Quem sabe sair com a vitória lá da casa deles. Isso, galera, rola a bola ali. Começa o primeiro tempo ali contra a equipe aí do Everton 0-0. Por enquanto, nosso time reserva aí contra eles. Esse 0-0 no primeiro tempo. Tentou com posse de bola ali. 52% de posse de bola contra 48%. 6 chutes contra 6 chutes aí. Bora tentar reverter isso aí. Então, a nossa equipe não tá cansado, galera. Então, eu vou deixar tudo assim. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. Jogo ali 0-0 ali contra eles. Vamos que vamos, time. Bora fazer um golzinho, time. Bora fazer um golzinho. Bora botar aqui, deixa eu ver, ó. Vou tirar aqui o Gundogan. Nossa, mas certo, tirar o Gundogan. Você é um time sem marcação, hein, galera. Você é um time sem marcação. Mas é bom. Então, eu vou tirar aqui na lateral. Vou botar aqui, ó, esse Donaldson aqui. E deixa eu ver. Eu acho que é só essa mudança aí. Vamos que vamos pro restante do jogo. 0-0 ali contra eles. Posso ter um golzinho aí no finalzinho pra gente. E aí, a gente fica no empate aí contra a equipe do Everton. A gente não consegue vitória. Tem ali eliminatórias aí da Copa América. Bora ver, ó. Brasil ali 0-0 ali contra a equipe do Paraguai. Foi um golzinho ali. Dois, nossa, três, quatro. Nossa, que goleada. Do nada ali saiu quatro gols ali para a seleção brasileira. Tem aqui, ó, que é emprestado aqui. O Alcherri, que é emprestado ali, nosso garoto da base. Esse é emprestado ali. Nosso garoto da base. Bora pegar agora a equipe do Real Sociedade aí. Joguei pela fase de grupo. Bora tentar aí conseguir essa vitória pra gente passar em primeiro colocado aí nessa fase de grupo. Temos aqui um desfalque. Não, vou botar aqui, ó, Samuel Xavier. E é só essa mudança aí. Vamos que vamos aí para esse primeiro tempo aí contra o Real Sociedade. Dá uma olhadinha aqui no time. Eu acho que eu vou começar o primeiro tempo aqui com esse Ginter aqui, ó. É, vou começar aí no primeiro tempo com ele. E esse é o time. Vamos que vamos. Eu vou deixar com o capitão aqui, ó. Com Marquinho. Batedor, vou deixar aqui com o De Bruyne. Vamos que vamos aí para esse primeiro tempo contra a equipe do Real Sociedade. Isso, galera, rola a bola ali. Começa o primeiro tempo. Nossa, a gente começou muito, muito bem aqui. 2-0 ali contra a equipe aí do Real Sociedade, jogando fora de casa. Então a gente tá indo muito bem no primeiro tempo. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo aí contra eles. Bora ver quem consegue aí. Nossa, gol contra nosso zagueirão ali. De Marquinhos, bora fazer uma mudança. Bota aqui na lateral aqui, ó. Esse Milik aqui. E é só essa mudança aí. Bota o Dogan aqui no meu campo. Deixa eu ver. Nossa, o Agüero já está tão cansado assim. Nossa, o cara passou dois jogos aí sem jogar. O cara já tá cansado. Então, ó, eu acho que eu vou vender ele. Vou contratar um outro atacante. É, não dá. O cara passou dois jogos aí sem jogar e já está cansado ali. Parece que vem jogando altos jogos aí. A gente consegue a vitória ali. Estamos aí na próxima fase da Libertadores. Vou ver aqui, ó. A gente vai pegar aqui a equipe do Olympique de Marseille aí, pelas oitavas de finais aí da UEFA Champions League. Então, isso aí, eu vou vender ali Agüero porque não dá, galera. O cara passou dois jogos aí poupado aí para jogar esse jogo aí, e quando jogou, cansou rapidão ali contra o Real Sociedade. Ó, tem aqui, ó, quem é emprestado aqui o Genoa aí, nosso garoto aqui, no garoto, não sei se é garoto, eu cheguei, já estava aqui, seu Oxê ali. Zagueiro, então vou emprestar ele aí. No próximo vídeo, a gente vai pegar a equipe do Chelsea, que é o segundo colocado aqui, ó. Está ali com 19 pontos, vai ser um jogo muito difícil contra eles. Mas vai ser no próximo vídeo. Também a gente vai jogar, eu acho, deixa eu ver aqui, ó, as oitavas de finais aí também.
deixa eu ver, da UEFA. É isso aí, a gente vai jogar aqui contra o Olympique de Marseille. Depois vem também o Liverpool. Nossa, só jogo difícil aí na próxima rodada. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo desde já vocês se inscrevam no canal, deixem seu like, compartilhem nas redes sociais, galera. Viu, seus amigos? E até o próximo vídeo. Fui!